Enigma do Oriente. Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, tudo bem com vocês? Eu sou Igor Silva, esse é o canal Enigma do Oriente. O nosso tema de hoje é se essa pessoa pensou em você no dia de hoje e como pensou, tá? Mentaliza a pessoa, traz energia dessa pessoa para cá e vamos saber se ela pensou em você e como pensou. Opção 1, amanhã san. Opção 2, amanhã Oxum. Para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Opção 3, Ogum. Opção 4, Oxóssi. Para quem nunca teve um relacionamento sério com essa pessoa. É um ficante ou é uma amizade nova, uma amizade antiga? Alguém que você quer para a sua vida? Lembrando vocês da nossa promoção onde eu respondo às 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na descrição do vídeo, ok, pessoal? Está também na tela do vídeo. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais também. Esse é o canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Se você não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso. Opção 1, a mãe Yansan. Se essa pessoa que você já teve relacionamento com ela, pensou em você no dia de hoje, e com qual energia, como ela pensou em você? É muito importante que você pense na pessoa, tá? Que você possa trazer, canalizar a energia dessa pessoa aqui, tá bom? E lembrando que é uma tiragem para várias energias. Se não combinar com a sua realidade, se você achar que não é para você, desconsidere e assista o outro montinho. Perfeito? Canal Enigma do Oriente, o canal da coruja. Opção 1, mãe Yansan. Para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Traz a energia dessa pessoa para cá, pessoal. Mentaliza essa pessoa. Opção 1, mãe Yansan. Se essa pessoa pensou em você no dia de hoje. Quero agradecer a todo mundo que tem compartilhado o vídeo, todo mundo que tem contribuído com o crescimento do canal. Pessoal do número 1 da nossa poderosa mãe Yansan, se essa pessoa pensou em você no dia de hoje, como ela pensou? Pessoal, essa pessoa aqui pensou assim, tá? Pensou em você com uma energia de apego. Exatamente, se a pessoa tem muito apego a você, é uma pessoa que ela está com um ponto de vista totalmente diferente de quando você estava com ela. Essa pessoa aqui hoje não te esquece de jeito nenhum e você faz falta para essa pessoa aqui. Por isso esse apego todo que essa pessoa tem em relação a você. É uma pessoa que quando eu perguntei se ela pensou em você, as cartas que saíram na carta 6 de paus, fala que essa pessoa pensa em você ainda com muito desejo, tá? E pensa assim numa futura movimentação aonde ela possa ter notícia favorável sobre você ou possa trazer notícias favoráveis para você. Essa pessoa aqui tem amor por você, deseja ter um amor retribuído. Essa pessoa aqui hoje deseja sim tentar te conquistar porque essa pessoa acredita muito, tá? Que você não a esqueceu e que vocês sim podem sim ter alguma coisinha ainda, porque existe sentimento de ambas as partes. Essa pessoa, quando pensa em você também, ela pensa com muito tesão, com muito desejo, tá, gente? Essa pessoa está muito convicta ainda que você ainda tem atração por ela, e isso ela acredita que favoreça muito para que vocês possam sentir alguma coisa ainda, porque a atração de vocês parece que era o carro-chefe da relação. Era uma das coisas que marcavam muito é a atração, a forma que vocês se entregavam um ao outro. Essa pessoa aqui, pessoal, ela entende que vem momentos favoráveis para você, para vocês, tá?
E ela acredita que ela vai conseguir alcançar o objetivo dela, tá? Que é sim ter uma felicidade com você, ter momentos com você. Ela acredita muito no êxito, ela está muito confiante que você está esperando ela, ou que quando ela aparecer nos seus caminhos novamente, você vai aceitá-la ou aceitá-lo. Adapte a sua situação. Mas o mais importante é que essa pessoa vem para ter um início com você, porque essa pessoa acredita que você representa um novo caminho para ela, mesmo já tendo alguma coisa com você. E ela também vê você com bons olhos, porque essa pessoa sabe de todas as suas qualidades, tá? Essa pessoa sabe que você é uma pessoa que tem sentimentos por ela e você é uma pessoa honesta. Então essa pessoa tem essa pretensão de vir, sim, falar com você. E ela já pensa nisso com uma energia muito forte, tá? Essa pessoa aqui, ela tem total convicção que vocês ainda vão ficar juntos. Essa pessoa aqui também, ela acredita que o melhor para vocês ainda está por vir. Ela acredita muito que vai ter um encontro íntimo com você, que vai realizar o sonho dela de ter você novamente, e que vocês vão ter, sim, celebrações logo logo, vocês vão estar juntos, comemorando tudo isso. Essa pessoa, movida pelo desejo, ela vai agir muito rápido em relação a você. A pessoa está muito convicta que vocês vão ter, sim, uma nova etapa. Pode esperar que vocês vão ter, sim, um momento favorável ainda. Canal Enigma do Oriente, pessoal, trazendo para você, ó, o que sai realmente nas cartas. Essa pessoa te deseja muito, gente. Pode esperar. Ela vai criar uma possibilidade de vocês terem alguma coisa novamente. Se é isso que você queria, é isso que você vai ter. Essa pessoa não vai desistir de você. Logo, logo vai ter uma aproximação favorável, tá? E essa pessoa acredita que ela está fazendo a coisa certa, que é vir novamente até você. Na carta 4 de copas aqui, quer dizer o quê? Quer dizer que essa pessoa necessita de uma mudança na vida dela, porque ela está passando por um grande tédio, e você representa essa oportunidade dessa grande mudança. E ela não vai perder essa oportunidade, por quê? Porque ela não quer se arrepender futuramente de não ter aproveitado a chance que o universo, a chance que a espiritualidade está dando para ela, que é de uma reconciliação com você. Então, tenha conforto no seu coração aí, se acalme, tenha paciência, que o melhor para você ainda está por vir na sua vida amorosa. Essa pessoa que você trouxe para a mesa de jogo aqui, ainda está muito ligada a você e ela não te esquece de jeito nenhum. E com certeza o melhor para vocês ainda estão por vir, gente. Tem muito apego aqui. Apego, admiração, vontade de estar junto, tá? Você está com tudo e não sabe. Então, ó, seja positivo, seja positiva. Agradeça desde já a espiritualidade. E vamos para o próximo montinho. Coloque o seu nome na corrente de oração para que a Mãe Iansã abençoe os seus caminhos. Traga para você prosperidade, amor, saúde, boas vibrações, livramentos e realizações. Viva minha Mãe Iansã! Lembrando a vocês, se não combinou com a sua realidade, participe da nossa promoção das 5 perguntinhas, tá? São 5 perguntas por um preço simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo. Quero mandar alô pro pessoal de Portugal, Suíça, Suécia, o pessoal da França, Uruguai, Venezuela, México, Angola, o pessoal da Angola participando. Valeu, Nathalie. Nathalie está lá na Angola, participou, gratidão. Pessoal do Japão, Estados Unidos, né? Como sempre, participando muito. Califórnia. Muita gente ligada no nosso canal e todos vocês do meu grande Brasil. Nosso país é o melhor de todos, né? Vamos para a opção 2 da Mamãe Oxum. Orai Iê, minha Mãe Oxum. Vamos ver para a Mamãe Oxum, para você que já teve relacionamento com essa pessoa. Se essa pessoa pensou em você no dia de hoje e como pensou. Então traz a energia dessa pessoa para cá, nesse exato momento. Se concentra nessa pessoa, tá? Vibra a energia dessa pessoa. Se você está por aqui, não é por acaso. A espiritualidade trouxe você aqui
para que você pudesse ouvir essa mensagem. Orai Eê, Mãe Oxum, traz a informação, Mãe Oxum. Traz a mensagem para essas pessoas que te amam. Opção 2, Mãe Oxum, para quem já teve relacionamento com essa pessoa, ok? Beber minha aguinha aqui. Vamos ver a opção 2, hein? Ontem aconteceu uma coisa engraçada, pessoal. Teve uma pessoa que pagou para fazer uma consulta. Consulta não, era 5 perguntas, né? A pessoa pediu para ver as cartas. Eu falo que a resposta é por gravação de áudio, né? Aí a pessoa, não, que eu quero ver as cartas e tal, tal. Eu fui, deixei, liberei. Aí eu fiz uma leitura, a pessoa fez outra. Porque ela acha que ela consegue ler carta. Olha isso, hein? Aqui eu sigo a minha intuição também, tá, pessoal? A maioria das vezes é minha intuição. Então, a pessoa fez uma leitura diferente e eu falei para ela, ó, se você fizer isso vai dar problema. A pessoa, não, eu tô entendendo outra coisa. Questão, a pessoa me ligou ontem, 9 horas da noite, apavorada, pedindo minha ajuda, por quê? Eu falei para ela não fazer uma coisa, ela fez porque ela entendeu na tiragem que ela viu que deveria fazer. Por quê? Tem gente que acha que já sabe ler carta. Então, gente, isso aqui não é brincadeira, tá bom? Não é brincadeira. Eu sigo a minha espiritualidade, não apenas um cursinho que muita gente fala, não, o curso é maravilhoso, ensina tudo não. Se você não tiver o dom, tá? Não estou falando que você não pode fazer um curso, pode sim, mas tudo é dom. Aprenda isso. Os entendedores vão entender, né, pessoal? Vamos na opção 2, Mãe Oxum. Se essa pessoa pensou em você no dia de hoje, essa pessoa que você teve relacionamento com ela. Pessoal, essa pessoa aqui pensou sim em você, tá? Pensou, na verdade, na briga que vocês tiveram. Pensou realmente na estagnação que está a vida de vocês. Muitos aqui estão afastados, querendo estar juntos, tá? Tanto você como essa pessoa aqui. Houve uma briga, com certeza houve uma separação aqui. Essa pessoa hoje pensa em você com uma esperança que vai dar tudo certo ainda. Que como recompensa do esforço que ela vai fazer, vocês vão fazer as pazes e vocês vão se entender. Essa é a esperança dela. Ela acredita ainda que vocês possam ter uma reconciliação lá na frente. Essa pessoa aqui, quando se afastou de você, é uma pessoa que se afastou sentindo o amor, tá? Por isso ela sente a necessidade de renovar a vida ao seu lado. Essa pessoa aqui, ela vai deixar o passado para trás, seja lá o que tenha acontecido, que vocês brigaram, se separaram. Essa pessoa quer esquecer isso para quê? Para trazer uma felicidade para ela e para você. Ou seja, para a maioria das pessoas aqui, ainda haverá uma reconciliação. Eu falo para você o seguinte, essa pessoa, quando pensa em você, ela pensa com uma energia de trazer uma notícia que possa trazer uma estabilidade para que convença você a ter uma reconciliação com ela. Essa pessoa aqui pretende, sim, aguardar uma oportunidade para colocar os planos que ela tem em prática, para que vocês possam ter uma resolução de um problema que aconteceu, e sim, que vocês possam ficar juntos, sim, tá? E acabar de vez com essa finalização. Por quê? Quem escolheu esse montinho está cada um para um lado, tá bom? E aqui é necessário ter uma mudança para que vocês possam, sim, ficar juntos. Mudança de atitude, mudança de pensamento, mas é de ambos. A Mãe Oxum fala que ambos estão errados, tá bom? Ela manda dizer para você que está vendo esse vídeo que ninguém erra sozinho. Ok? A Mãe Oxum também fala o seguinte, essa pessoa está pensando muito em você, chega a sugar a sua energia, por isso que você também está tão ligado a ela ou a ele, ok? Essa pessoa hoje está com total arrependimento por alguma coisa que possa ter feito a você, pensa muito em você e quer mudar essa situação. Essa pessoa aqui, ela vem até você trazendo uma notícia inesperada, aonde haverá um reviravolta. Se você não está com essa pessoa, haverá uma reviravolta e vocês vão estar juntos novamente. Aonde vocês vão sim ter uma estabilidade, vão ter uma clareza e a paixão vai falar mais alto e esse momento duro, difícil que está passando, irá realmente ser finalizado e vocês vão sim ter de novo um matrimônio para a maioria das energias. Reconciliação, amor
noivado, casamento. Sabe, a pessoa tem um amor por você verdadeiro e ela vem para você. Se não bater com a sua realidade, não é para você, é para uma outra pessoa, desconsidere. Afinal, são milhares de pessoas assistindo esse vídeo. Então entenda, preste bem atenção. Esse relacionamento que você dá como perdido não acabou. Haverá um reviravolta, essa pessoa volta para você. Volta te valorizando e volta realmente sendo um ser humano melhor e trazendo para você mais clareza, mais honestidade e também querendo seu perdão. Canal Enigma do Oriente, opção 2. Ah, Mamãe Oxum trouxe esse recado para você. Seja grato, seja grata à Mãe Oxum. Coloque nos comentários o seu nome, o nome das pessoas que você gosta. Coloque os seus 7 pedidos, 5 pedidinhos para a Mãe Oxum. Peça 5 coisas para a Mãe Oxum que uma delas ela vai fazer para você com mais rapidez, tá bom? Eu confio e acredito, você acredita? Quem acredita, coloque nos comentários, tá bom? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Lembrando a vocês da nossa promoção. O WhatsApp está na tela do vídeo, onde respondemos 5 perguntinhas por um valor simbólico, tá bom? Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Quero mandar alô para o pessoal de Recife, Goiás, Goiânia, Bahia, Salvador, Mato Grosso do Sul, Mato Grosso, pessoal de Vila Velha, o pessoal do Rio de Janeiro, São Paulo, pessoal da onde? Deixe-me ver aqui, Porto Alegre, pessoal do Acre, Natal, pessoal de Natal presente em massa no canal, pessoal da Amazonas, pessoal da onde? Deixe-me ver, Pernambuco, pessoal do Ceará também, alô Fortaleza, muita gente, Santa Catarina também, gente, gratidão. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like. Opção 3 é a opção do nosso querido, poderoso, maravilhoso Pai Ogum, pessoal. Mentalize a sua vida, vamos ver com o Pai Ogum aqui. Nesse exato momento, se essa pessoa pensou em você no dia de hoje, como ela pensou. Viva Pai Ogum! Lembrando que a opção 3 são para pessoas que nunca tiveram nada com esse ser amado. Viva Ogum! Ogunhê, Patacuri, meu Pai Ogum. Mentaliza aí, pessoal. Traz a energia dessa pessoa para cá. E vamos ver. Vamos ver a energia dessa pessoa em relação a você. Se ela pensou em você no dia de hoje e como pensou. Viva meu Pai Ogum. Para você que nunca teve nada com essa pessoa, tá, pessoal? Não esquece. Não esquece que é para você que nunca teve nada, ok? Mentaliza essa pessoa. Essa amizade nova, essa amizade antiga. Esse crush você fica de vez em quando. Bom, sem mais delongas, você que escolheu a opção 3... Igor, essa pessoa pensou em mim hoje? Como pensou? Essa pessoa pensa em você sempre. Sabe, essa aqui tem muitos sentimentos por você, tá? Ela tem uma admiração incrível por você. Essa pessoa tem desejo. Essa pessoa é uma pessoa com muita sabedoria. Ela sabe de todas as suas qualidades. Ela sabe do seu encanto. Por isso que vem uma plenitude entre vocês. Vocês têm uma sincronia muito forte. Você e essa pessoa viverão momentos felizes, tá? Uma integração maior. Eu vejo vitórias, eu vejo vocês realmente tendo uma oportunidade, sim, de ter um movimento total. Essa pessoa aqui hoje, ela realmente já tem um apego por você. E ela vai aproveitar essa oportunidade. Essa pessoa aqui, ela quer você, tá? Ela quer você. Quando você não está perto, ela sente saudade. Quando você não está perto, essa pessoa fica meio fora de rumo, entendeu? A conexão de vocês, de novo, vou repetir, é muito forte. Você representa para essa pessoa aqui um amor realizado, uma chance de amar, uma chance de viver
o relacionamento que ela sempre quis. Por isso essa pessoa aqui vai se permitir esse envolvimento com você, para que vocês possam sim passar para um outro patamar, para vocês possam sim ter umas realizações juntos, sabe? Essa pessoa aqui vem ofertando uma estabilidade para você, uma segurança afetiva. Aqui essa pessoa vem querendo uma relação sólida, uma relação com estabilidade. Sem perceber, essa pessoa vai se envolver com você totalmente. Essa pessoa vai querer viver o agora, sem querer pensar em nada, sem fazer muitos planos, sem viajar muito. Essa pessoa vai querer sim um momento. Ela vai viver o momento, porque ela já perdeu muito tempo imaginando coisas, fazendo planos que não aconteceram. Então com você essa pessoa vai fazer diferente. Ela está estudando sim esse relacionamento de vocês, tá? Ela está vendo se vale a pena se relacionar com você, se não vale. E quando ela faz essas comparações aí, o desejo só aumenta. Quando ela começa a pensar se vale a pena, dá vontade de se envolver de cara. Por quê? Porque você já está dominando o coração dessa pessoa. Você já tem um lugar cativo no coração dessa pessoa, além do desejo, do tesão. Essa pessoa aqui vai te mandar uma notícia, uma mensagem, querendo realmente o envolvimento, querendo sair com você, querendo bater papo. Por quê? Porque você traz alegria para essa pessoa. Você traz a sorte grande. Essa pessoa vai se declarar para você porque essa pessoa já tem amor por você. Basta ela ter certeza do que ela sente para ela poder te falar. E logo, logo ela fará isso. Vai se declarar para você. Então não se assuste quando essa pessoa vier falar com você, vier se declarar. A espiritualidade está trabalhando a seu favor. Sabe por quê? Chegou a hora merecida de você ter esse grande amor que você tanto quer. Algumas pessoas aqui nem queriam se envolver tanto, mas já está envolvida ou envolvido. E daqui você não sai, entendeu? Até porque vocês têm conexões de outra vida, ok? Fica a dica aí. Não sei o que estou falando. Pai Ogum que trouxe essa mensagem para você. Coloque nos comentários os seus pedidos para Pai Ogum, o seu nome para participar da corrente de oração, a sua gratidão por ele estar trabalhando a seu favor nesse amor aí, e eu confio e acredito que a sua vida amorosa vai dar um boom, vai para outro patamar aí. Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, quero agradecer a você que está botando like aí agora, obrigado pelo like, tô de olho em você colocando like aí, hein? Você que está escrevendo aí, está botando esse coraçãozinho, obrigado. Gratidão, gratidão, gratidão. Vamos para a opção número 4. Pai Oxóssi. Quero agradecer a você que está compartilhando esse vídeo aí. Você. Você faz a diferença para o canal. Vamos ver com o Pai Oxóssi aqui. Para quem nunca teve nada com essa pessoa, se essa pessoa pensou em você no dia de hoje e como pensou, pessoal. Número 3 está delícia, hein? A pessoa está pensando bem mesmo. Vamos ver o número 4 aqui. Para você que nunca teve nada com essa pessoa, se essa pessoa vai pensar em você no dia de hoje e como vai pensar. Canal Enigma do Oriente. Obrigado a todos que estão se inscrevendo. Todo mundo que tem deixado like, todo mundo que tem ativado o sininho. Muito obrigado aí pela sua consideração ao canal e pela sua confiança. Vamos ver aí. Salve, Pai Oxóssi. O que, Arô? O que, caboclo? Salve, Pai Oxóssi. Será que essa pessoa aqui vai se envolver com você? Bom, se essa pessoa do número 4 pensou em você no dia de hoje. Pessoal, essa pessoa aqui pensou sim em você. Ela pensou em destravar, ela pensou em se envolver. Essa pessoa sente até ciúme de você. É uma pessoa que hoje, ela quer uma segurança, ela quer uma estabilidade para a vida dela. E quando ela pensa nisso, dá vontade de destravar, fazer logo o que ela tem que fazer para poder ter você. Por quê? Porque essa pessoa ainda está com um pouquinho de medo de se envolver,
mas logo ela vai escolher e vai se permitir vivenciar. Ela vai ficar entre você e o medo. Adivinha quem ganha? Você ganha. Por quê? Porque essa pessoa aqui, gente, hoje, essa pessoa hoje vibra a vontade de mudar. Ela está passando por um momento de reflexão. Por quê? Porque o coração está apertadinho e ela não sabe o que faz, se entrega a você ou não. Só que ela já está entregue, tá? Ela sofreu muito em outros relacionamentos. Por isso que ela é um pouquinho tartaruga, mas ela vai destravar agora. Vai se permitir se envolver. Vai demonstrar amor, vai demonstrar tudo que ela quer, tá? Ela vai realmente demonstrar que ela tem um coração bom e que ela quer você e que vocês sim vão passar para outra situação, para outro patamar, um envolvimento melhor, mais delícia, tá? Aqui eu vejo que essa pessoa aqui estava estagnada, paradinha, mas agora ela vai destravar. Ela teve esse tempo para ela mesma, para ela poder refletir o que ela quer. E quando ela resolveu, quando ela saiu dessa situação de reflexão, adivinha o que ela vai fazer? Ela agora já saiu, agora ela vem querendo sentido novo na vida dela. Ela vem para cima de você, haverá uma reviravolta. Se você não está com essa pessoa, é por pouco tempo. Vocês vão se envolver, vem vitórias para você. Essa pessoa sabe que você é o caminho certo. A partir de agora ela vai demonstrar mais desejo, vai querer te conquistar, vai querer demonstrar o que está sentindo. Vem vitórias para você. Vem o reconhecimento de todos os seus valores através dessa pessoa. Depois que você tanto lutou, tanto quis, agora essa pessoa vai destravar totalmente aí. Essa pessoa vem com muito desejo. Vai acontecer uma ocasião inesperada, essa pessoa vai te convidar para vocês saírem. Muita atração sexual. Essa pessoa vem com amor, vem com leveza, vem trazendo alegria e vai te fazer um convite para vocês saírem, tá, gente? Aquele convite quente, aquela coisa deliciosa, aquela coisa que você deve estar rindo agora, fala a verdade. É aquela coisa que você está querendo. Ai, meu Deus. Vai acontecer e não demora. Agradeça a Pai Oxóssi por estar trabalhando a seu favor. Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor. Esse é o pensamento dessa pessoa em relação a você. Gostou? Deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva no canal e compartilhe esse vídeo. Enigma do Oriente.